Rede Globo, falamos ao vivo da Arena Corinthians em São Paulo, onde daqui a pouco acompanharemos em todas as suas emoções Corinthians e Santa Fé da Colômbia. Time tradicional, time complicado, time difícil, atual campeão da Sul-Americana, talvez o grande adversário do Corinthians nesta fase de grupo. O Corinthians vai tentar a manutenção dos 100%, já que vem de vitória na partida de estreia contra o Cobresal, jogando lá no deserto e na altitude no Chile, joga em casa com o apoio da torcida, mas o adversário, teoricamente, é muito difícil. A capacidade da arena hoje é para 45 mil pessoas, até 39 mil ingressos tinham sido vendidos, se espera uma casa cheia, mas há muita dificuldade de trânsito para se chegar e tem muita gente ainda do lado de fora. Mauro Nalves, como é que o Corinthians está preparado? Qual é o espírito? Qual é a ideia? Partir para cima para resolver logo? Boa noite, Mauro. Boa noite, Galvão. Boa noite a todos. O próprio técnico Tite diz que exatamente pelo que você falou aí a respeito da qualidade do futebol colombiano, ele não espera um Santa Fé retrancado. Portanto, um jogo aberto. Claro, o Corinthians vai para cima, mas o Tite está achando que o Santa Fé também vem ao ataque, Galvão. Muito bem, vamos conferir isso a partir do momento em que a bola rola. E agora nós vamos à escalação dos dois times. Vamos lá, vamos começar com o time da casa. Você está vendo aí o Augusto, que não é o Renato Augusto, é o Giovanni Augusto, que vai jogar na função mais que era do Jadson, do próprio Augusto. Olha, Cássio, Fagner, Felipe, Iago e Wendel. O Bruno Henrique, que é o cara à frente da defesa. A linha de quatro com Giovanni Augusto, Rodriguinho, Guilherme e Luca. E o André. Lá na frente, os chegados, os que recém-chegados ganharam a condição de titulares. Vamos lá. A equipe do Santa Fé, que joga de vermelho. O time colombiano. Vamos lá, acompanhando. Zapata é o goleiro. Otálvaro, Mina, Tecillo e Balanta são os quatro zagueiros. Perlaça é o homem mais de marcação. Dois jogadores ali, Rua e Gordillo, mais dois com Gomes e Serras, e apenas Ibargen ali na frente com a do mesmo nome, Gustavo Costas, uruguaio. Gustavo Costas é o técnico. Aí você vê o trio de arbitragem. O Arnaldo já me disse que é um trio de milongueiros, porque é um trio argentino. Mauro Vigliano, argentino com sobrenome italiano, auxiliado por Juan Belatti e por Cristian Navarro. Vamos lá, conversando com Casagrande e com Caio antes do jogo começar. O que vocês esperam? Casagrande, você espera mesmo que o Santa Fé venha para cima, que é jogo franco? Boa noite. Boa noite. Eu espero sim. O time do Santa Fé toca muito bem a bola e pelo rendimento do Corinthians nos últimos jogos, inclusive do Paulista, parece que vai ser um jogo difícil. E o Corinthians está invicto, né? Está invicto, mas não está jogando bem. Está ganhando ali aos 49, aos 48. Faz quatro jogos assim. Mas para Libertadores vale. Vai, opa! Caio, eu falei dos recém-chegados no primeiro jogo da Libertadores. Ele ainda privilegiava aqueles que já estavam em casa. E agora colocou os recém-chegados. O Augusto, o Guilherme, o André, ele botou todo mundo para jogar. Que são mais talentosos do que aqueles que vinham jogando e que já entenderam o esquema do Corinthians. Todo mundo tem que se doar na marcação, todo mundo tem que entender a filosofia do Tite, que é um time muito organizado e com liberdade para jogar quando tem a posse de bola. Aí a torcida do Corinthians já se manifestando. Arnaldo, César Coelho, me diga lá, o jogo está por começar. O tri é milongueiro, mas é bom milongueiro ou é milongueiro complicado? É um bom árbitro, Galvão. Ele é acostumado a apitar River e Boca, todas as oportunidades que via apitar, sempre apitou bem. E é um árbitro enérgico que costuma dar pênalti e expulsa bastante. Mas ele é caseiro? Não é caseiro. Para mim é um árbitro independente, é um árbitro com personalidade. Muito bem, vamos ver. Boa sorte para ele. Boa sorte para o Corinthians, para a torcida do Corinthians. Na segunda apresentação do Corinthians, já já nós estaremos falando sobre os outros jogos acontecendo. O Corinthians, ele busca... a liderança desse grupo, porque, repito, ganhou o primeiro jogo, mas o Cerro Porteño conseguiu uma vitória e um empate. E com isso foi a 4 pontos. O Corinthians precisaria de 2 vitórias para poder, então, voltar à liderança. Repito, o adversário teoricamente é difícil. O estádio tem um bom público, não está absolutamente lotado. Aí a bola vai rolando e o Corinthians joga em casa, e o Corinthians em casa costuma ser mais forte.
A bola acompanha o primeiro ataque do Corinthians, a primeira tentativa. Galvão, venderam 39 mil ingressos, mas não sei se deu tempo já de todo mundo estar por aqui, viu? Com essa chuvaiada que foi hoje aqui em São Paulo. É um trânsito muito forte, muito pesado por todas as partes de São Paulo. Tem muita gente chegando, viu? Tem muita gente chegando ainda. Aí vai para a cobrança lá atrás, o Zapata. Passamos aí do primeiro minuto. Repetindo que o Corinthians estreou com estreia e vitória de 1-0 em cima do Cobressal. Santa Fé empatou em casa com o Cerro Porteño do Paraguai. Depois o Cerro Porteño ganhou do Cobressal, foi a 4 pontos. Um empate. Vai colocar o Corinthians junto com o Cerro Porteño. O Corinthians quer a vitória, quer os 3 pontos, quer a liderança, quer o aproveitamento de 100%. Nessa primeira fase. E, aliás, o Casa disse isso logo na estreia. É obrigação ganhar em casa, né? Somar os pontos em casa nesta fase de grupo. Aí você vai vendo o Wendel. Ele que vai para a cobrança do lateral. O lançamento para a área. Subiu lá para fazer o corte de cabeça. Mina. A sobra da corintiana. A bola girada, acabou chegando no Guilherme, tentou a jogada, tentou o cruzamento, saiu do gol, Zapata para fazer a defesa. Os corintianos pediram saída de bola, o árbitro entendeu como um lance normal e de um goleiro para o outro, o Zapata para o Cássio. Aí o Felipe, acabou o time do Corinthians, ela chega aqui na direita com o Fagner. O bom toque pelo meio, chegou, o Corinthians adiantou. Um pouco demais a bola por ali, o Rodriguinho. Vamos identificando os jogadores colombianos. Eles não têm, né, Mauro? Talvez a estrela do time, o atacante argentino, que já vai mais ou menos há um ano que ele vem sofrendo contusão, não se recupera de contusão. E que seria a grande estrela. Omar Pérez. Omar Pérez. Está no banco hoje, pelo menos no banco de reservas? Não, não está. Nem isso, né? Com caído do jogador do Santa Fé na intermediária defensiva do Corinthians. Ele é atendido pelo próprio companheiro. São os primeiros movimentos desse Corinthians 0. 0 também para o Santa Fé. Falávamos de outros jogos. O Independiente Del Valle, o grupo 5 ganhou do Melgar por 1-0. O Pumas do México ganhou do Olímpia do Paraguai por 2-0. O Atlético Nacional da Colômbia ganhou do Sporting Cristal do Peru por 3-0. E o Huracán da Argentina do Peñarol por 1-0. Esses resultados dos jogos de ontem. Hoje tem Strongest e Trujillanos. Já não vamos dar o resultado. 2-1 para o Strongest, para o time da casa. Nacional do Uruguai e River do Uruguai. Em confronto Uruguai. San Lorenzo da Argentina e Toluca do México. Jogos terminando. O Grêmio jogando também neste momento contra a LDU. Já foi campeã da Libertadores, assim como o Grêmio. O Grêmio foi 2 vezes. E esse Corinthians e Santa Fé. O Palmeiras joga amanhã contra o Rosário Central. E aí a bola lançada na área de novo. Subiu para fazer o corte de cabeça, Tecillo. Uma posição bem defensiva, tentando buscar o contra-ataque. O time do Santa Fé, o árbitro paralisou, marcou a falta no meio campo. Marcou a jogada perigosa do jogador do Corinthians. Falta que favorece o time colombiano. Já o Cássio e o Caio vão dizer a postura desse time da Colômbia. O Tite disse que estava esperando um time ofensivo. É a forma do futebol colombiano jogar. Mas, sinceramente, não acredito que eles venham aqui
no campo do Corinthians e jogar de forma ofensiva, não. Vamos ver. Vamos esperar mais um pouquinho. Olha o toque de calcanhar. A bonita jogada de ultrapassagem com o Fagner. Partiu ali pelo meio. O corte já foi feito. Confesso que eu estou procurando aqui esse número 20 do time colombiano. Aí o Seixas, tá certo? Tá certo. Aí recupera a posse de bola o time do Santa Fé. Apenas a proteção da jogada. A bola sai pela linha de fundo, à medida que os gols forem saindo por aí. Tem campeonato carioca rolando, nós estamos acompanhando. Olha aí, vai aparecer aí a primeira. O Fluminense fazendo 1-0 em cima do Friburguense no campeonato carioca. Jogo importante que vale classificação para a fase seguinte do campeonato carioca. E no nosso show do intervalo, claro, nós iremos mostrar esses gols. E também acompanhando o resultado e à medida que os gols forem saindo e torcendo para um resultado positivo do Grêmio, que nesse momento joga com a LDU. Aí o Corinthians toca a bola ali atrás. Aí apenas a proteção feita pelo Iago e a bola chegando no Cássio. Está jogando com o Felipe. Bom, já que você falou do Seixas, vou complementar que ele é venezuelano, disputou duas Copas América aí pela Venezuela, inclusive a última em 2015. Ele com a bola aí, ó. E aí o Corinthians já tem o domínio da bola. E parte pela direita. E parte com o Giovanni Augusto. Tentou a enfiada de bola lá pelo meio. A subida de André. O corte foi feito na lateral para o Corinthians aqui pela direita. Aí você vai vendo o Fagner que vai chegando para a cobrança do lateral. Muita gente chegando. O estádio vai acabar por ficar lotado, menos a parte reservada para a torcida do Santa Fé, que é pequenina. Fica ali atrás, aí à direita do gol, defendido pelo goleiro colombiano. Aí insiste o time do Corinthians. Olha a chance para bater de pé direito. Tentava a batida para o gol Rodriguinho. O corte foi feito. Você está vendo aí a torcida do Santa Fé de Colômbia. Veio de longe aí para acompanhar o seu time. E canta a torcida do Corinthians. Incentiva. O Corinthians vai para ataque. Cruzamento. Aí outra vez a chance. A finalização. A bomba. A bola subiu. Rodriguinho mais uma vez de fora. Pegando o rebote. Batendo para o gol. Aí a cobrança lá na direita do Giovanni Augusto, corte feito, o Rodriguinho dominando, a bola não pegou em ninguém, a bola subiu, foi direto pela linha de fundo, apenas tiro de meta para o time colombiano. Aí se ajeita ali atrás o Corinthians, chega Iago, brigou pela bola e perdeu. Quem recebe é Gomes. Busca a jogada pelo meio. Ele tenta o lateral esquerdo. Balanta. O toque foi muito forte. A bola saiu. É lateral para o Corinthians. Tem pressa. Bola sempre obrigatoriamente passando pelo Rodriguinho ali no meio. E imediatamente a falta cometida em cima dele. Diga, Caio. E do lado da equipe colombiana, o jogador que eu acho que o Corinthians tem que tomar um pouquinho mais de cuidado com a marcação é esse número 11. Aí o lançamento. Arnaldo na entrada da área. O Luca ficou pedindo a falta. Houve a trombada ali com ele. Quem fala é Arnaldo César Coelho. Não houve nada. É impressionante o tamanho físico da defesa dessa equipe. Os jogadores são muito altos, muito fortes, enquanto os do Corinthians são menores e mais fracos. Aliás, é uma característica, né, Casa, dos times colombianos.
São jogadores muito fortes, principalmente jogadores de defesa. Normalmente sempre tem um atacante grandalhão lá na frente. É, o time todo praticamente é grande, né? E é bom tecnicamente. O desenho tático do time do Santa Fé é o mesmo que o do Corinthians. Só que tá dando para perceber, pelo menos nesse início de partida, que o Corinthians pressiona a saída de bola do Santa Fé e o goleiro é obrigado a chutar. Já aconteceu isso umas 4 vezes. E é por aí mesmo. Tem que evitar que o time do Santa Fé comece a tocar a bola. E o Corinthians comece a tomar... começa a ficar dono do jogo, né? É o que o Corinthians está tentando fazer, né? Tentando ficar dono do jogo. Permanecer na frente, botar sob pressão a equipe do Santa Fé. Nós vamos aí passando dos 11 minutos deste primeiro tempo. O 0-0. De Corinthians e Santa Fé da Colômbia. Falta marcada. Favorece o Corinthians, cobrada rapidamente. Já partiu Giovanni Augusto. Recebe de novo pelo meio. 2 na marcação. O André chega para brigar. Os colombianos se fecham ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jogadores na entrada da área. Aí fica mais difícil. Outra vez o árbitro marca a falta. Marcou a falta do Bruno Henrique. Nesse lance aí, e tome gol. Vamos embora, vamos ver quem é. Michael marcando para o Grêmio. 1 para o Grêmio, 0 para a LDU. Um bom resultado para o Grêmio. O Grêmio que começou perdendo. Jogando no México. Mesmo com um jogador a mais, começou perdendo. Precisa muito, quase que desesperadamente, dessa vitória. Para dar um equilíbrio nesse início de fase de grupos. Tem um adversário difícil pela frente e lá na Arena do Grêmio, na nova Arena do Grêmio, já faz 1-0 para cima da LDU. Repito, todos os gols você vai acompanhar no show do intervalo. Olha a bola enfiada, subiu a bandeira. Mas olha essa parada em linha da defesa do Corinthians, é perigosa, hein? Vamos ver aí, Arnaldo. Ali estava bem impedido, né? Então, olha, não era... O jogador que não alcançou a bola estava até mais impedido do que o outro que entrou por trás. Numa dessa o Bandeira não dá? É, mas tinham 2 impedidos. E olha, se o Bandeira não der, a torcida atrás levanta a bandeira dele. Essa é novidade, a torcida levantar a bandeira dele é novidade. Levanta no grito. Aí o Wendel escorou de cabeça. Chegou lá na marcação, chegou forte, Otálvaro. Vê se você está vendo aí, Otálvaro, lateral direito da equipe do Santa Fé. E o Corinthians toca a bola. Buscando se acertar, o Tite montando um novo time, um time praticamente desmontado, em peças importantíssimas. O zagueiro Gil, 2 jogadores, os craques do meio campo, o Jadson. Perdeu o Elias. Agora contundido. 7 titulares, se você incluir o Elias, do time campeão brasileiro. 7. O Elias está machucado, né? Teve uma fratura. E os outros que foram embora para a China. E o Wagner Love, que foi para o futebol da Europa, foi jogar no Mônaco. Então ele busca montar um novo time. Tem jogadores chegados agora, recentemente. Lá vem o time da Colômbia, no cruzamento. Aí o Cássio tranquilo para fazer a defesa. É natural, Casagrande, que ele busque esse entrosamento, que os jogadores demorem um pouquinho para jogar como jogam os times dirigidos pelo Tite nesse sistema aí de... Vamos esperar o ataque. Esperar o ataque pode ser bom. Luca, pela direita, a torcida levanta, fica de pé. Ele faz o toque para o meio. Aperta a marcação, são sempre 7 ou 8 jogadores do Santa Fé na entrada da área. Para dizer a verdade, 8, 2 linhas de 4 ali, elas se juntam, são 8 na entrada da área. Como agora, tem 8 jogadores na marcação na entrada da área, fica difícil, alto espaço. Aí a bola tocada, o Tálvaro foi quem fez o corte. A jogada de corpo, o juiz demorou um pouquinho para apitar, mas acabou marcando a falta do Ibargen. Olha que gracinha, torcedor ali de rosto pintado. E aí na trombada o grandalhão Ibargen, como sempre, um centroavante de muita força nesse time colombiano.
Aí o Rodriguinho girando pela esquerda. A bola por lá, chega no Luca. Recua mais atrás, recebe de volta. Corinthians se manda inteiro, Wendel. Usou o Luca, tentou o cruzamento, tentava o André, o quarto foi feio. Pela linha de fundo, é escanteio. Segundo que favorece ao Corinthians neste primeiro tempo. Escanteio a ser cobrado lá pela esquerda. Aí nós vamos passando dos 15, chegando aos 16 minutos, a bola fechada. Direto na mão do goleiro Zapata. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Kansas Bahia. Compre na loja. Leve na hora. Bom, o trabalho do Tite começa assim, na minha opinião. Primeiro define uma equipe, depois busca o entrosamento. Aí depois tem que torcer, né, os jogadores que chegaram terem pelo menos um rendimento parecido com aqueles do ano passado, para a equipe se tornar forte. Não adianta ter o mesmo esquema, o mesmo entrosamento e a qualidade técnica cair. Aí modifica completamente a equipe. Acho que o grande drama está exatamente nos três do meio campo, né? Não tem mais Renato Augusto, não tem Jadson e o Elias está machucado. Dá pra perceber claramente, quando o Elias não joga, a dificuldade que o time tem de colocar a bola pra frente e sair um homem de elemento de surpresa. Tá muito estático ainda a equipe do Corinthians. Falta movimentação, que tinha de sobra no ano passado. E no lugar desses três, seriam então o Giovanni Augusto, o Rodriguinho e o Guilherme. São os três que estão atuando no lugar desses outros três jogadores, Renato Augusto, Jadson e Elias. Aliás, Elias, Jadson e Renato Augusto meio que botar na ordem. E são bons jogadores, mas não tem um entrosamento. Então quando você pega um adversário bem montado pela frente, que tem uma qualidade com a bola no pé, até você entender onde o jogador gosta de receber essa bola, qual o movimento que você faz sem ela, leva um pouco de tempo. Por isso o Tite falava de paciência, que a torcida hoje tinha que ter um pouquinho de paciência, porque o adversário é muito qualificado do outro lado. Essa é a palavra correta do momento, paciência. Acho que não tem outra palavra que possa expressar esse momento do Corinthians e essa fase do Corinthians na Libertadores. Aí bate Cássio ali atrás. O Wendel chega, leva no peito. A recuperação do time colombiano. André vai atrás da bola. Otávio bate para cima de qualquer maneira. Rodriguinho chega brigando. Guilherme toca de lado. Aí Giovanni Augusto faz boa abertura para o Guilherme aqui pela direita. Caindo bem aberto pela direita, ele tenta, o cruzamento é bom. O toque de cabeça! Teve a chance do gol Corinthians. O Luke escorou de cabeça. E o André passou por baixo da bola, já não tinha goleiro, já não tinha mais nada. Seria sem dúvida o primeiro gol do Corinthians. Insiste. Luca brigando de novo, Otávaro. Insistiu o jogador do Corinthians, acabou chegando mais duro, Arnaldo cometeu a falta na repetição do lance. Você vai ver agora como o Guilherme cai aqui na direita, olha antes do cruzamento, tira o cruzamento. O Luca escora de cabeça e o André não chega, não achou. Passou por baixo da bola. O goleirão já estava vendido. Olha lá. Saiu um pouco do chão também, né? Saiu umas duas folhas de papel do chão ali. Aí a falta que favorece. O time do Santa Fé. A torcida começa a agitar mais, começa a botar mais pressão. E é isso que ela tem que fazer, né? A arena do Corinthians tem que ser o caldeirão corintiano. Tem que ferver mesmo, tem que botar pressão em cima do adversário. É um estádio muito bom, muito bonito. O acesso próximo a ele é bom. O difícil é um pouquinho mais longe para se chegar até as proximidades do estádio. E as condições do estádio são excelentes. Não à toa foi palco da abertura da Copa do Mundo aqui no Brasil em 2014. Galvão, diga lá, Mauro. O Arnaldo chamou atenção para a defesa do Santa Fé, todos muito altos.
esperar esse lançamento aí, ver se dá em alguma coisa. Pode falar quem só vai dar. Realmente, né? E o destaque é o Mina, com 1,93m. E o detalhe é que o pai dele foi goleiro profissional, o tio também. Então é óbvio, com essa altura, ele menino já bem alto, começou a jogar no gol. O pai falou, não, meu filho, vai pra linha fazer gol. E aí vem o Corinthians, tentativa pelo meio, um toque pra trás. O João Augusto deu o toque pra trás para limpar a jogada, e o passe errado. Não, chegou no Fagner e permite o contra-ataque do time do Santa Fé. É o próprio Fagner que briga por ali, insiste, briga pela bola. O juiz do lado diz que não houve nada. Ele acaba conseguindo tomar a bola do Gomes. Recupera o Santa Fé. Aí você vê o Pernassa arriscando de longe. O Cássio chegou para fazer a defesa. A gente pode observar que esse árbitro não é de apitar qualquer faltinha, não. É, briga pela bola, ele deixa brigar. Não pode pisar no adversário. Ali não aconteceu isso, não. Não, foi uma briga normal pela bola, como tem acontecido em vários lances. Normalmente, em casos como esse, quando tem um jogador no chão e o outro de pé, o árbitro costuma marcar a falta. Ele não, deixou andar. Olha, tivemos até agora 7 faltas. Não chega a ser um número exagerado se comparado a outros jogos, principalmente de confronto de times brasileiros, que nós temos visto. 21 minutos do primeiro tempo, 7 faltas, 4 para um lado, 3 para o outro. E lá vem o Gomes, lá pela direita, fez o toque. São jogadores habilidosos, ele tentou bater para o gol, no meio do caminho, Iago cortou. Aí Giovanni Augusto tem liberdade. Demorou, prendeu um pouquinho. Guilherme. Ali também o Guilherme cai mais pela direita, ele tenta o lançamento pelo meio. E quem chegou para fazer o corte foi Tecinho. É o número 21, companheiro do Mina. Não é tão alto quanto o Mina, mas é alto pra caramba também. Fiquei até curioso para saber a altura do Tecinho. Se o Mina tem 1,91m. 1,86m. 1,86m. O Arnaldo está fazendo um sinal aqui constante, não estou conseguindo entender o que você quer dizer. O Mauro falou que o Mina, a família dele, joga basquete, né? Não, eram goleiros, Arnaldo. Ah, goleiros. Porque 1,93m no basquete é baixo, né? Ah, para goleiro tá bom. Não, e ele foi jogar na linha, que o pai falou, não, vai fazer gols. Aí ele virou zagueiro, mas ele é o artilheiro da Libertadores, já fez 3 de toda a Libertadores até começar essa rodada. Ele é o artilheiro, dependendo dos gols de hoje. Fez 3 na pré-Libertadores. Na pré-Libertadores, né? Porque no primeiro jogo eles empataram com o Cerro Porteño. Não me lembro exatamente o resultado, acho que foi 0-0. 0-0, o Santa Fé foi 0-0. Ali ele não fez gol nenhum. Não, mas na pré foi 3-1 e 3-0, e ele deitou e rolou 3 gols de cabeça. O Tite sabe disso, evidentemente. Olha o Corinthians, a chance, olha o primeiro gol chegando, pintou, olha o toque! A bola aí entrando! Quando chegou, balança para evitar o gol do Corinthians. A falha da defesa, o toque foi certo, você vai ver a repetição da jogada lá. A bobagem foi do Tecinho, se enrolou todo. Eu tenho a impressão que a bola ia para fora. Chegou para fazer o corte lá o Balanta, mas fiquei com a sensação, cara, que a bola ia para fora. Ia. O goleiro ainda teve um desvio, ainda conseguiu bater nela, mas ela ia sair. Agora, a se destacar essa marcação adiantada, essa pressão na saída de bola. O Corinthians chegou com 2 homens, um para roubar e o outro para aproveitar essa bola rebatida. E já ficou claro que os grandalhões da defesa, um com 1,86m, outro com 1,93m, habilidade eles não têm. Eles não têm, também não tem muita velocidade no corpo, né? Agora, chegou ali, tem que fazer o gol. Teve todo o tempo do mundo, não é que foi apertado para dar... optou por dar um toquinho em cima do goleiro. Podia ter dado um tapa forte embaixo, a bola entraria. Quis fazer um golaço. Deveria ter feito um gol só. Tem um grande artilheiro da história do futebol brasileiro. Foi tricampeão do mundo. Depois eu falo. O rei Dadá. Era o rei das frases, né? Ele tem uma muito boa. Vamos acompanhar esse ataque do Corinthians. Olha aí, de letra. O André tentou a jogada de letra, acabou perdendo. Existe o Corinthians, a bola batida, bateu em cima do Tecinho e veio pela linha de lado. O Dari diz o seguinte, amigos, não existe gol feio. Feio é não fazer o gol.
Exatamente, foi feio, deveria ter feito o gol. O jogo é importante, jogando em casa, não é hora de querer fazer um toquinho em cima do goleiro. Teve todo o tempo do mundo, pelo espaço do erro do zagueiro, de chegar e dar o tapa na saída do goleiro. Aí cruzamento, bola para a área. Dario, o Dadá, que foi ídolo em muitos clubes, inclusive jogou no próprio Corinthians. Não. É isso, ele lamentou. Lamentou, verdade. O único time que ele, que ele gostaria de jogar e não jogou foi no Corinthians. Verdade. Mas cansou de fazer gol, né? Corinthians. Fez gol todas as vezes que enfrentou o Corinthians. Esse é o problema. Aí que foi meu ato falho. Aí o Corinthians vai tocando pelo meio. E vem chegando o time do Corinthians, a tentativa ali do Rodriguinho, fez a bola chegar no André. A sobra da Corinthians, o corte feito pelo meio de novo. Peraza tocou de lado, essa é a marcação adiantada que se referiu o Caio. O Corinthians está marcando a saída de bola ali atrás do time do Santa Fé, o tempo vai passando. Vamos aí já para 27 minutos desse primeiro tempo. 0 para o Corinthians, 0 para o Santa Fé. Vai ter que começar a entrar na fase da paciência que o Tite pedia. O adversário joga fechado. É de qualidade, não é bobo. E agora vem cartão aí, Arnaldo. O jogador chegou atrasado. O Fagner foi muito mais rápido que ele. E aí toma o primeiro cartão amarelo do jogo, número 16. Gordinho. $200. R$800, tá bom, né? Aumentou, né? Porque era 100, né? É, mas aí a inflação, né? Durante, acho que, décadas, acabou. Era $100 pro cartão amarelo. Agora, 200, o clube paga. Não faz diferença nenhuma. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Skol Ultra, a cerveja oficial dos atletas não oficiais. Aí você viu o corte feito. E a lateral outra vez para o time do Corinthians, ali para o Fagner. Todo mundo muito marcado. O André deixou a área. Agora achou um espaço livre. Recebeu, tocou atrás, bateu para o gol. Tentou a finalização. O Giovanni Augusto matou no peito, bateu de pé direito. Outra vez a bola subiu demais. Outra vez foi pela linha de fundo. E mais uma vez é tiro de meta para o time colombiano. E hoje vai rolar a festa no Big Brother Brasil. E amanhã, depois que a regra do jogo, tem prova do líder no Big Brother Brasil. 16ª edição, acho que nunca vi tanta briga. Aí o Felipe devolveu de cabeça. Bruno Henrique pelo meio. Corinthians domina, já chega por trás. Ali o Perlaça, que com a sensação de falta, o juiz que não. Seixas, aberto pela esquerda e Bargen. Aí tocou no grandalhão e Bargen. Cortou para o meio, levou vantagem, fez o toque. Gomes. Corinthians aperta, briga pela bola. O juiz não gosta mesmo de marcar falta. Bobiou, perdeu o Giovanni Augusto. Seixas recebe aqui pela esquerda, recebe a marcação do Fagner. Tenta o toque, bate no Fagner, volta nele, tenta de novo, bate no Fagner outra vez. Ele insiste, leva vantagem com o Ibargen, tentou. Impedimento. Impedimento. Pintou por baixo o corte, mas esse braço direito erguido do árbitro já está apontando, deixando claro que ele marcava impedimento nesse lance aqui agora. A câmera privilegiada, não há o que discutir. Estava realmente impedido o Ibargen, o Cristian Navarro, lá pelo outro lado, apontou. E o Mauro Villano, o milongueiro, segundo o Amal. Detalhe interessante desse árbitro, que o irmão dele também é árbitro, Paulo Vigliano, e o pai dele também foi árbitro na década de 80. Família de árbitro, né? Não. Vocação familiar. Família sofre, né? Sofre já, pelo menos, há duas gerações. Aí Fagner recupera. Fez um toque pro meio, a bola chegou no André. A bola não chega na área, ele saiu. Tem mais atrás Guilherme. Aí ele carrega pro meio. Tentou a enfiada de bola para ninguém. A jogada era lá pela esquerda. O Ender estava pedindo livre para fazer a evolução lá pela esquerda.
Ele tentou a enfiada de bola, o Zapata saiu, o Tite está aí preocupado. Vai para frente o Zapata, o Grêmio vai ganhando por 1 a 0 na LDU em Porto Alegre. Esse gol você vai ver no show do intervalo, o Grêmio perdeu o primeiro jogo no México e precisa dessa vitória, está conquistando a vitória contra um time muito duro da chave dele, que é a LDU. E ganhou uma Libertadores para cima do Fluminense no Maracanã. Aí passamos dos 30 minutos deste primeiro tempo. 0 para o Corinthians, 0 para o Santa Fé. Torcida, a torcida meio quieta, um pouco quieta a torcida do Corinthians. Devia estar agitando um pouco mais. O lançamento vai para a área. É que às vezes o time precisa ajudar a torcida, né, Casa? Precisa ajudar a torcida. Teve uma jogada só, aquela que o jogador do Corinthians chegou frente a frente do goleiro para levantar a torcida. Mas tem que forçar mais, chutar de longa distância. O campo está molhado, a defesa do Santa Fé fica fechada ali. É difícil entrar pelo meio. Clareou, tem que bater no gol. Veja agora na cobrança do escanteio, tem 10 jogadores contando o goleiro, 10 jogadores do Santa Fé dentro da área. Tem até um número grande de jogadores do Corinthians ali. Aguardando 3, 4, 5, são 6 jogadores do Corinthians, 9 e mais o goleiro do time do Santa Fé. Você está vendo aí, André marcado. Aí veio o cruzamento. É sempre Giovanni Augusto. Jogou para a área, toque de cabeça. Só foi nela, o goleiro Zapata vai pegar. Pelo menos chegou. A ver se levanta um pouco a torcida. O goleirão parece ser bom. Chegou bem na bola, você vai ver o cruzamento aí. Sempre o Giovanni Augusto quem cobra. Saiu meio mascada ali. Cabeçada do Iago. Ela saiu meio mascada. E o goleiro conseguiu pegar. Bola desviada, outra vez lateral para o Corinthians. O tempo vai passando, vamos nos aproximando do final desse primeiro tempo. Já já vamos colocar em ordem para você os resultados de ontem, já demos os dos jogos de hoje, nesta rodada Libertadores. Vamos ver, vamos olhar, quer ver? Olha lá. O Melgar perdeu em casa do Independiente del Valle por 1 a 0. Resultado de ontem. O Pumas do México no Paraguai do Olímpia por 2 a 0. O Huracán da Argentina ganhou do Peñarol por 1 a 0. Sempre os visitantes vencendo. Aí o Atlético Nacional de Colômbia mostrou a força do futebol colombiano, ganhou do Sport Cristal do Peru por 3 a 0. Hoje, Nacional River Plate, os dois uruguaios, resultado em 0 a 0. O Gomes está lá dominando a bola. E The Strongest, da Bolívia, que ganhou do São Paulo, chegou a 6 pontos, 100% de aproveitamento, ganhando o Trujillano por 2 a 1. Aí o Corinthians tenta o lançamento. E o Grêmio, que vai ganhando por 1 a 0 da LDU, e o Corinthians que vai empatando em 0 a 0 com o Santa Fé. Completando, fechando esta rodada, nesta semana, com jogos às terças e quartas, nessa fase de grupo da Libertadores. Aí chega tocando o time do Corinthians. De verdade, teve uma chance só com o Giovanni Augusto. Agora pode ter a segunda. André fica esperando o cruzamento. Ainda tem a chance. Agora vai. Pé esquerda. Bateu no zagueiro. E aí tem que tomar cuidado com o contra-ataque. Serras meteu na frente para a corrida do Ibargen. O Felipe está lá em cima dele. Trombou com ele. O juiz marcou a falta. A torcida foi a loucura com o Adro Mauro Viliano. Mas houve a falta. O Felipe tinha que cercar. O jogador está de costas, está lá na linha de fundo. Ele chegou empurrando, chegou dando trombada e você vai ver. Vamos rever agora, olha lá. O Ibargen domina, pisou na bola. Será? Aqueles dois braços, era o que o atacante precisava para desabar. É, pode até não ter acontecido empurrão, mas botou os braços na costa, nas costas dele e ele caiu. É, aquilo ali tem que cercar a galinha, isto é. Vai, abre os braços e vai cercando, não vai na bola. E aí vem cruzamento na área do Corinthians. É preciso tomar cuidado. Vamos para 35 minutos. Cruzamento, saiu Cássio. De longe, o Gomes tentou. O Serras fez o cruzamento, o Cássio cortou. O Gomes meteu para fora.
Ela foi direto pela linha de fundo. Futebol na Globo. Aqui a emoção. Johnson & Johnson. Experimente a rotina hora do sono. Aí o Cássio, batendo para frente. André, vem buscar. Se atrapalhou, se enroscou ali. Ele e o Rodriguinho não se entenderam. Sobra corintiana. Aí o Luca. O giro, o lançamento de novo para ele. Sai na marcação em cima dele. O grandalhão Mina saiu atropelando. O juiz que não. Não. Agora o juiz ganhou. Ganhou o quê? Toda uma torcida contra ele. Na falta que deu de um lado e nessa que não deu do outro. Tinha que dar também a falta. E agora na falta contra o Corinthians, pronto. Agora o argentino está do jeito que ele queria. Eu acho que o argentino gosta disso. Luiz Argentino, quer confusão, quer a torcida gritando contra. Olha o lance do Luca, falta. Evidentemente falta, né? E aí também foi falta. Também foi, mas aqui... Como ele não deu aquela, ele tomou uma vaia. Ele deu a falta no Felipe, não deu a falta em cima do Luca. E aí a torcida do Corinthians já começa a pegar o pé do árbitro. Cássio para fazer a defesa, bola desviada, isso complica a vida do goleiro. Fez um defesaço, Cássio. Olha como a bola vai bater no pé esquerdo do Felipe, mudou. Ela vinha para o meio do gol, foi para o canto esquerdo. E o Cássio voltou a tempo e conseguiu fazer a defesa. Levou as mãos à cabeça o jogador colombiano. É a vez do Corinthians, agora o Corinthians trouxe 11 para dentro da área, time inteiro. Tem ninguém nem para tentar um contra-ataque. Lá vem o cruzamento, bola cobrada de pé esquerdo, tem a tendência de fechar. Cássio saiu para fazer o corte, o juiz antes de acontecer qualquer coisa já estava dando perigo no gol. Ele vai mandar voltar a cobrança. Vai mandar voltar a cobrança. Foi cobrada completamente fora de posição, ele estava de costas, etc, etc. O torcedor já não quer saber, Arnaldo. O jogador tem o torcedor está impaciente, não só com o árbitro, como também com o time, o Casagrande já falou. Mas o árbitro realmente procurou problema, né? Desnecessariamente, né? Estava tranquilo até o jogo. Vamos ver, gol! Segundo gol do Grêmio. Grêmio de futebol Porto Alegrense, o tricolor do Rio Grande do Sul, fazendo 2-0 para cima da LDU daqui a pouquinho. Lá vamos ver o show do intervalo. Aí o Corinthians tocando pelo meio. Iago, que vai começar lá atrás com o Cássio, 38 minutos. Olha que por enquanto o Caio Casagrande, a torcida está tendo paciência assim com o time. Talvez não incentivando tanto quanto se esperasse de uma torcida do Corinthians jogando em casa, mas parece estar tendo paciência. E o jogo é duro, o jogo é difícil, o time colombiano é bem armado, marca forte, tem a proposta do contra-ataque quando retoma essa bola. A torcida tem que começar a incentivar mais para ver se o Corinthians acelera um pouquinho mais o jogo. Não é que esteja faltando empenho, mas está faltando um pouco mais de passe aqui no campo de ataque, até encontrar o momento certo para deixar o companheiro na cara do gol. Era o Bruno Henrique que estava ali jogando como lateral direito apoiando, meia caído pela direita, mas não chegou na bola, diga a casa. Mas eu acho que o time tem que ajudar um pouquinho. A torcida está tendo paciência, o tempo está passando, começa a ter falta que o juiz não dá, e o Corinthians não consegue armar uma jogada, não consegue dar um chute, erra muito espaço no meio de campo. A torcida está tendo paciência. Vai incentivar o time até o final, mas o time tem que render um pouco mais, tem que dar um pouco de força para a torcida também apoiar. Não dá para ficar assim. Tentar achar um caminho, né? Exatamente. Tá muito... aceitou muito o jogo do time da Colômbia. Aí o Zapata bateu pra frente. Iago responde de cabeça. A briga ali contra o Perlas e contra o Gordinho. O Gordinho levou vantagem. Gomes se joga, se projeta. O juiz marcou a falta. É falta contra o Corinthians. O Rua foi quem caiu por ali, ó. Agora, nesse lance aí. Falta, Arnaldo? Foi falta, sim. Aí a perna direita do jogador corintiano vai à frente, faz a alavanca.
O Roma é pro chão, nós temos 14 faltas no primeiro tempo. É muito anual. É, ainda mais porque o Corinthians está fazendo mais faltas que o time colombiano. Aí o Tite falando, o César Altuzzi, ele está falando sozinho, está falando com alguém. Saiu ali falando. Fala com o banco, com os jogadores que estão aqui no banco, com comissão técnica. Toda hora ele vem e fala o que ele quer. O que ele gostaria de ver, né, acontecendo. Aí vai voltar o Otálvaro, que estava fora de campo sendo atendido. Lá vem cobrança de perna esquerda, bola batida direta para o gol. Cássio se assustou. Ela explodiu no peito do Cássio, ele se atrapalhou no tempo da bola. Cobrança do Gomes é sempre perigosa, ela bate no chão, escorrega. E chovia, gramado molhado, olha como ela bate, ganha velocidade. Ele perdeu inteiramente o tempo da bola, ela explodiu no peito dele. É o Corinthians, tenta chegar, botou na frente. Partiu o Bruno Henrique, é a segunda vez que ele cai aqui pela direita, por baixo, o corte feito. É outra vez escanteio para o Corinthians. Será que é a instrução do Tite? São duas subidas seguidas do Bruno Henrique pela direita. Duas vezes que ele larga ali a posição de volante à frente dos zagueiros e vem usar o lado do campo. Cruzamento, vem para a área. Subiu. O Felipe dava a impressão que estava absoluto para a cabeçada, mas não achou nada. Insiste o time do Corinthians aos 41 e 40. Vamos a 42. Fim de falta. O juiz deixou seguir. Rodriguinho, tenta o cruzamento, corte feito. Ele insiste na briga pela bola, o juiz realmente não gosta de marcar falta e tem mais gol por aí. Ah, complicando a vida do Fluminense, está numa fase terrível. O Fluminense empata. Um para o Fluminense, um para o Fluminense. Seu campeonato carioca em sua fase de classificação. Galvão, não sei se é um pedido do Tite ou se é uma iniciativa do Bruno Henrique, mas ele tem que fazer mais isso. Quando você encontra um adversário bem montado pela frente, muitas vezes o espaço está nos homens que vêm de trás. E é justamente aí que o Elias faz muita falta. Porque ele normalmente encontra esse espaço e a infiltração é fatal. Ele tem velocidade e qualidade para entrar. Está faltando isso no Corinthians hoje. Aí nós vamos para os minutos finais desse primeiro tempo. O Corinthians tentando outra vez no ataque. Luca domina. Toca no meio. Giovanni Augusto, abertura pela direita. Lá vem o Fagner. Tanto cruzamento, é outro escanteio. Mais um escanteio para o Corinthians. A melhor opção do Corinthians tem sido realmente a cobrança de escanteio. Vamos ver se alguém aproveita a jogada aérea. Agora o lance de cabeça por ali. Subindo os dois zagueiros, Felipe e também o Iago. Lá vem cruzamento, corte por baixo. Direto outra vez pela linha de fundo e tome mais um escanteio. O zagueiro colombiano que nem sabia, chutou para o lado, o nariz estava apontando. Aí vem bola para a área, absoluta, tranquila para o goleiro Zapata. Ele bate para frente. Nessa não houve impedimento não. E Bargen, quando a bola partiu, ele não estava impedido. Fez a abertura pela esquerda, por ali aparece Perlaça, toca para o meio, Seixas arrisca de longe, outra vez o Cássio sai para fazer a defesa. Falar em arriscar, Casa, me arriscaria dizer que o Cássio fez mais defesas que o Zapata. Fez mesmo, fez mais defesas. O Corinthians não chutou nenhuma bola em gol de longa distância. Teve aquela jogada do Giovanni Augusto, que ele perdeu o gol. E não fez mais nada. O Corinthians não criou, não chutou no gol. Está sendo envolvido pelo time do Santa Fé. Não é que está jogando uma brilhante partida o time do Santa Fé, mas conseguiu dominar o time do Corinthians. Abafou a pressão que o Corinthians queria fazer. Eu acho que tem que ter alguma modificação. Talvez de posicionamento ou até de jogador na virada do primeiro tempo. Vamos ver o que o Tite vai fazer. São seis finalizações para cada lado. Mas finalização tem aquelas que vão para fora, né? E aquelas que vão na direção do gol. Sem dúvida, o Cássio fez mais defesas que o Zapata. Aí o Cássio. Canhoto, bate de perna esquerda, bate para frente. Já responde por lá o Tálvaro. Recupera a posse de bola, o Corinthians vai tentar um ataque no finalzinho. André sozinho, ele no meio de quatro. Tentou partir. Tecinho chegou por baixo para cortar.
Além de tudo que o Casa falou, é um time muito forte fisicamente. É. Não é esse o jogo do Corinthians. O Corinthians não tem que fazer o que o André fez de tentar ganhar na velocidade. Tem que pôr a bola no chão, triangular, se aproximar, tentar envolver o adversário através da movimentação. E lá vem outra vez o Santa Fé. Lá vem com o perigo, cruzamento, a bola passa pela área, passa por todo mundo. Nós fomos buscar certinho. O Cássio fez 4 defesas no primeiro tempo e o Zapata fez apenas uma naquela cabeçada do Iago, que ele foi fazer a defesa. 45-40, o árbitro deu 1 minuto apenas de acréscimo. Vai terminar e o Corinthians ainda errou o passe de bola. Ainda vai ter um lance de sufoco. Pela esquerda, subida, foi no corpo, deu tranco. Ombro com ombro, vale, né, Arnaldo? Vale, isso pode. Pode isso mesmo? Não falou, Arnaldo, que pode. Ergueu o braço, o senhor Mauro Vilhano. Pode mesmo, Arnaldo? Pode, ombro com ombro. E o Mauro Vilhano termina assim o primeiro tempo, 0 para o Corinthians, 0 para o Santa Fé. O Mauro Naves vai trabalhar já já. Aí a torcida do Corinthians, que curte muito, vira sua casa. Tentar casa. Ouvir o Giovanni aqui. Bela torcida do Corinthians, vamos lá, Mauro. Vamos ouvir o Giovanni. Primeiro tempo, fala sobre esse primeiro tempo corintiano, Ju. É, o que a gente esperava, né, dificuldade no jogo. A equipe dele também sai pra jogar. Mas acho que a equipe tá fazendo um bom jogo. É, tive uma chance ali, meu ponto de vista. Fiz o certo, só que eles conseguiram recuperar tempo. Eu acho que a gente tá continuando fazendo... A gente está fazendo, colocar a bola no chão que uma hora a bola vai entrar. Caprichou demais ali naquela finalização? Sim, é. Eu estava ciente que a bola ia entrar, só que a zaga deles recuperou rápido e conseguiu chegar. Agora é paciência porque vai aparecer mais chance. Vamos ver agora esse lance, essa análise aí de marcação. Olha só. Olha o quadrado e os jogadores altos ali. Todos os jogadores. Essa bola enfiada pelo meio não vai chegar nunca. Não serve. Não é característica do time do Corinthians, já do ano passado. Não é característica do time que o Tite arma para jogar. O time do Tite toca. Toca a bola, se movimenta e entra na área. Não é essa bola jogada na frente. Ela só pode funcionar se você tiver essa paciência que o Casa falou. E aí essa diagonal nas costas do lateral oposto, aproveitando uma bobeira da marcação adversária. Agora, você ter essa como primeira solução, fazendo essa bola sair do meio de campo, direto para frente, com uma defesa bem postada e alta, aí você não vai entrar. Muito bem, de novo a torcida aí. E a Globo mostra todos os detalhes do torcedor, mostra tudo. E já alguns jogos, a parte da torcida do Corinthians vem trazendo algumas faixas de protesto e algumas dizem a respeito à TV Globo. Ali tem uma em inglês que fala que futebol sem torcedor não é nada, outra que fala da CBF e uma que fala ali da Rede Globo. Mas eu gostaria até de registrar que são só 3 canais que transmitem a Libertadores do Brasil, sendo que a Globo é a única que transmite gratuitamente em TV aberta. Aliás, como fazemos com o futebol brasileiro há praticamente 40 anos, mas protestar é sempre um direito de todo cidadão, né? Vamos lá. Arnaldo César Coelho, vem cá, se aproxime aqui de mim. Para recomeçar no segundo tempo. O seu Milongueiro foi bem? Foi bem. Ele deixa o jogo correr, deixou de dar algumas faltinhas e com isso ele irritou a torcida do Corinthians. É verdade. E já estava um pouco irritada com o time também, né? É, vamos ver agora no segundo tempo, né, como é que ele se comporta. Mas ele deixa o jogo andar. Exatamente. O Corinthians teve 6 escanteios a favor e 1 contra. E o Corinthians fez mais faltas que o time colombiano. Vamos embora lá ver. Aí em campo, os nossos comentaristas chegaram a dizer que talvez fosse bom. O Corinthians já voltou, o time do Santa Fé ainda não voltou. Não me lembro se foi exatamente o Caio ou se foi o Casa quem disse que precisava mudar a forma de jogar e talvez fazer uma mudança de nome no intervalo. Foi você, né, Casa? Fui eu. Eu tenho no banco um jogador que está voltando agora, mas saiu ano passado com contusão e saiu muito bem, se recuperou, já voltou a jogar, que é o Luciano. É um jogador que tem presença de área, tem técnica, é finalizador. O Corinthians está faltando jogador finalizador. O André é aquele que escora, faz o pivô. Os 3 que vêm de trás não estão conseguindo finalizar. O Luciano é um que encontra espaço para ele finalizar. Ele arruma a bola para ele jogar. Talvez, aí, depois de uns 10, 15 minutos, se a situação continua a mesma, é a primeira opção do Tite, com certeza, o Luciano. Aí a bola colocada ali no centro para a saída do Corinthians nesse segundo tempo. Tem 45 minutos para tentar chegar pelo menos a um gol.
O Grêmio vai fazendo o dever de casa, vai ganhando da LDU 2-0 no final do primeiro tempo, resultado parcial ao final do primeiro tempo. E autoriza o árbitro. Uma mudança. Vamos lá. Do Santa Fé saiu o Otálvaro, número 4, para a entrada do Soto, 18. Ele é jogador de lateral e jogador de meio campo. Começou aqui na lateral mesmo. Entrando, portanto, o Soto no lugar do Otálvaro. Número 18. Olha o time dele chegando aí, a enfiada de bola no meio, a subida do Ibargen para fazer o toque de cabeça. O juiz não gosta de marcar a falta, não. Marcou, tem falta, assim, o jogador mete a mão na cara do outro, aí tem que marcar, né? Ele não deu. É, mas assim, mão na cara, foi uma proteção, foi sem querer, foi um choque. Pena que foi no rosto, mas o jogador do Corinthians fez uma... Não, ele empurrou o rosto e depois, propositalmente, empurrou o peito. Aí sim. É. Aí veio o Corinthians chegando, olha a chance, logo no começo, segundo tempo, bateu, pegou mal na bola. O Luca teve a chance do pé direito, pegou mal na bola, a bola subiu demais. Olha a enfiada. O Guilherme deixou bem a bola passar. E o Luca ajeitou, no capricho, teve tudo para bater. A bola subiu demais, caiu lá no meio da galera. A alegria parcial do torcedor, né? A bola foi para ele, mas garanto que eles preferiam que ela fosse para a rede. É o segundo corta-luz que o Guilherme faz na partida. É isso que o Corinthians precisa, da jogada individual. Ela pode ser uma arrancada, ela pode ser um drible ou uma deixadinha como essa para confundir a marcação adversária. E aí, lateral para a equipe do Santa Fé. Agora cada minuto é importante, né? O Corinthians precisa de um gol. Um empate deixaria o Corinthians com os mesmos 4 pontos do Cerro Porteño. O Santa Fé iria para 2 pontos. E o Cobressal não tem nada. Mas fazendo o dever de casa, que é a vitória hoje, aqui na Arena do Corinthians contra o Santa Fé, a liderança com 6 pontos seria muito bem-vinda para o time do Corinthians. Chegou duro ali por trás o Giovanni Augusto. O Apo paralisou e marcou. Aí o lance para você, Arnaldo. Essa não há dúvida nenhuma, né? Claro, ele tentou chutar, mas antes deu uma rasteira. Chegou raspando ali por baixo o Serras. Aí a cobrança. O toque de cabeça do Balanta. O Corinthians toca a bola ali na entrada da área de forma perigosa, de graça no escanteio. Se esforçou o Felipe, mas não deu. Deu de graça o escanteio, o time do Corinthians. O toque do Bruno Henrique ali para trás. E acabou dando de graça esse escanteio para o time da Colômbia. Aí o técnico uruguaio, que dirige o time colombiano. Fica sempre o jogador colombiano marcando o Cássio. Se ele se mexer ali, é falta. Se pode isso ou não? Se você ficar parado, pode. Não pode ficar evitando a saída do Cássio. Vamos lá ver. Aí vem cruzamento, toque. Foi feito no jogador colombiano, no zagueirão. Que estava ali no ataque. Para dizer a verdade, foi o Perlaça. Meio campo, que tocou na bola e meteu direto pela linha de fundo. O Corinthians está meio no sufoco no começo do segundo tempo. Inverte-se as posições. É o Santa Fé que está marcando lá na frente. O Corinthians está sem saída ali atrás. A expressão do Tite mostra que ele não está nada satisfeito. O Corinthians chega cortando meio com a mão, fez o corte, o juiz mandou seguir. Botou velocidade, tentou partir o Luca. Corte feito. Bate para frente o Mina, o grandalhão Mina. Aí ela chega no Gomes. O Gomes trabalha com Roa. Roa para Perlaça. O número 18 que dominou mal a bola ali é o Soto, que acabou de entrar. O Luca fez o corte, meteu pela linha de lado. E permanece no ataque o time do Santa Fé, na chance do contra-ataque.
Vai partir do Guilherme, botou na frente. Jogou com o Giovanni Augusto, o próprio Guilherme vai para a área. O André vai chegando agora, vai chegando por lá também o Fagner. Ele tira o cruzamento. O goleirão sai e tira da cabeça do jogador do Corinthians. Era o André na função dele de centroavante. Olha a repetição. Lance normal. Ele chegou a tocar a bola de cabeça. Pois o Arnaldo vai confirmar se foi normal mesmo. Tive a impressão que ele partiu depois do lançamento. Olha, ele fez o toque de cabeça com a mão esquerda. O Zapata salvou aquilo com o braço esquerdo. Aquilo que seria o gol do Corinthians. Diga lá, Arnaldo. A sensação que eu tive, Arnaldo, é que a posição dele era legal no momento do lançamento. O zagueiro estava parado e ele em movimento. Esse é que é importante. O impedimento é marcado no momento do passe. É caracterizado no momento do passe. No momento do passe, a impressão que deu daqui de cima é que o André estava atrás, estava em condição legal. A não ser que o computador me desminta. Difícil, essa é difícil. Me pareceu bem legal e bastante legal a posição dele. Ele estava em movimento de frente para o gol e o zagueiro estava parado. E aí veio o Corinthians de novo. Outra vez para ter a chance, outra vez o corte. Já sabe quem cortou foi Tecinho. E tem jogador do Corinthians caído por ali. André. O André ficou caído, o Felipe escora de cabeça. Continua caído. E os jogadores do Corinthians agora paralisam o jogo. O árbitro estava de costas. Vamos lá, não. Vamos mostrar aqui. Olha só. Você vai ver que está em movimento o André, ó. Olha lá. Dois, três jogadores davam condições para ele. É que ele surgiu tão livre na frente do goleiro, né? E é, que parecia que ele pudesse estar impedido. Aqui, mas é aquilo que eu te disse, Arnaldo. Os três zagueiros estavam parados de costas para o gol. E ele em movimento. Então faz uma diferença muito grande. Mas eram três os jogadores do Santa Fé que davam condições de jogo para ele. Bela bola do Giovanni Augusto no tempo certo, aproveitando a movimentação do André. E foi bem demais o goleiro. Que ele saiu um pouquinho atrasado, mas foi ousado. Foi buscar na cabeça do André. Sim, sim. Se ele foi bem demais, eu dei um pouco de sorte também, né, cara? Não, ele foi esperto, porque ele saiu mal do gol, aí ele não tentou voltar, ele foi lá pra cima e conseguiu fazer a defesa. Porque se ele para no meio do caminho, tomava. O André faz o gol. É. O André subiu, cabeceou, mas cabeceou meio dividindo com o goleiro, né? A bola bateu no braço esquerdo do goleiro ao Zapata. Olha, se a equipe do Santa Fé vier realmente para frente no segundo tempo, é muito melhor, me parece melhor para o Corinthians. Depois vou querer saber do Caio e do Casagrande, que já foram dois contra-ataques. Nós estamos aí com 8 minutos desse segundo tempo. É uma mudança de característica do jogo, né? Se eles vierem para cima, o Corinthians é que passa a usar o contra-ataque. O time colombiano joga junto há um tempo, tem conjunto, já sabe o que fazer dentro de campo. E como a escola colombiana é de muito toque de bola, eles não conseguem se segurar o tempo todo lá atrás. Eles vão sair e à medida que saem, abrem espaço para o contra-ataque corintiano. E lá vem cobrança. Cejas, sempre ele na perna esquerda jogando para a área. E o Corinthians vai tentar outro contra-ataque. Agora já se recompõe a defesa do Santa Fé. Rodriguinho gira, tenta um lançamento para o Luca. Essa bola é sempre difícil. Mesmo assim, ele se deu bem no primeiro lance, limpou bem o segundo. Pé direito, olhou. Tentou a enfiada de bola, subiu Mina para fazer o corte de cabeça. Aí ela chega no Ibarra. Recupera o Corinthians. Boa abertura para o Luca, bota no chão. Tenta a enfiada de bola. Bandeira diz que o lance foi normal, mas a bola correu demais. Era mais uma vez o Bruno Henrique caindo ali para uma posição mais à frente para tentar jogar, mas a bola saiu muito forte, foi pela linha de fundo. Futebol na Globo, aqui é a emoção. Itaú, baixe nossos aplicativos e venha pro Digitaú. Aí o Zapata bateu para frente. O toque Vivo, pra trás. Planos com a maior cobertura. Pega, e a defesa giga tranquila bem do Cássio. Aí o Santa Fé tenta vir pro ataque.
Chegou forçando ali por trás o Roa. O árbitro paralisou e marcou a falta. E nós estamos na regra final, na reta final da regra do jogo. E dia 14 estreia a nova novela das nove de Benedito Rui Barbosa, Velho Chico. Aí vem o Corinthians chegando. As imagens que a gente vê nas chamadas estão simplesmente espetaculares. Nova novela das nove de Benedito Rui Barbosa, o Velho Chico, estreando no dia 14. E agora, Arnaldo, explica para nós aí. É, o Fagner toca na bola e depois ele é derrubado. Veja na repetição que por trás o jogador derruba o jogador do Corinthians, portanto o árbitro marcou corretamente a falta. Falta indiscutível ali em cima do Fagner, um grande momento para o Corinthians nesse segundo tempo. Quem é que cobra essa falta aí? Ah, normalmente está sendo o Luca. O Luca era o homem da bola de bater falta. Mas tem o Guilherme e o Giovanni Augusto que batem bem na bola também. Mas nos últimos jogos estava sendo o Luca. E é bom chegar um canhoto também até para confundir o goleiro. Por isso o Wendel está ali do lado. Na verdade que estão por ali Giovanni Augusto e o Wendel. Para bater de esquerda, 10 faltas do Corinthians, 8 faltas do Santa Fé. E essa pode custar muito caro para o time colombiano. O Wendel, próxima bola, um pouco mais atrás. O Giovanni Augusto. Giovanni Augusto bate de perna direita, o Wendel bate de esquerda. O Wendel está mais ali para tocar essa bola. E o Luca um pouco mais atrás. Vamos ver o que vai pintar nessa jogada. Quase em cima da linha da área. Quase em cima da linha da área teria sido pênalti, né? Aí o Wendel de perna esquerda. Giovanni Augusto de perna direita. Partiu, Giovanni Augusto bateu por baixo. Pegou mal na bola, jogou na barreira. Deu até a sensação de que ele tentou chutar por baixo pro pulo da barreira, que a barreira normalmente pula. Pegou muito mal na bola, desperdiçou. O Caio ali é para quem bate de perna esquerda, para tentar jogar por cima, para tentar jogar no ângulo. Eles até fizeram a barreira ao lado de jogadores corintianos, ao lado do adversário, para tentar completar, tirar a visão do goleiro, confundir o goleiro. Por isso uma bola mais rápida. Não sei se ele quis bater por baixo ou no canto do goleiro, mas você tem toda a razão, ele pegou mal. Não foi nem por baixo, nem por cima. Pegou ali nos joelhos de dois jogadores colombianos. O Corinthians desperdiçou a oportunidade. Galvão, é a décima vez que o Santa Fé disputa a Libertadores. Nunca ganhou, chegou a duas semifinais. Mas sabe bem jogar esse tipo de competição. Inclusive está na Libertadores esse ano, porque foi campeão da Sul-Americana no ano passado, derrotando o Huracán. Com o mesmo técnico aí, o uruguaio. E lá vem o Corinthians, tentando botar pressão, tentando chegar mais. O tempo vai passando, vamos chegar aos 13 minutos do segundo tempo. A vitória é muito importante. Essa coisa de jogo em casa, jogo fora. O Corinthians ganhou o primeiro jogo fora. Aos 48 do segundo tempo, com um gol contra do jogador do Cobressal. E hoje precisa, pelo menos, um golzinho aqui. Para fazer 3 pontos, chegar aos 6. E voltar para a liderança do grupo. E no sábado aqui contra o Oeste, 1-0 aos 46 do segundo tempo. E hoje, como já dissemos, vai rolar a festa do Big Brother amanhã, depois da regra do jogo. Tem a prova do líder do BBB. E hoje, o William Bach traz as notícias do Brasil, do mundo, análises políticas e econômicas do Jornal da Globo. Aí a bola escapuliu. E a lateral ali do Corinthians. Aí chegava ali pela esquerda o Guilherme, tentou o cruzamento, a marcação fechou em cima dele. Ele tentava bater de esquerda na bola. Agora sim. Tomou cara de torcida do Corinthians. Escute aí. Agora o caldeirão ferveu. Lá vem, cruzamento. Vem bola para a área, o corte é feito. Aí o Ibargen, apenas ele, sozinho. A marcação já foi para cima dele ali com o Wendel. É lateral para o Santa Fé, que não tem nenhuma pressa a essa altura de fazer a cobrança do lateral.
Ibarg briga ali pela bola. Ela vai pela linha de fundo, atravessa, tiro de meta para o Cássio. Tá passando aí dos 15 minutos. Estava na hora de mexer, Casagrande. Ah, eu colocaria o Luciano. O Luciano é um jogador que aposta muito, estava muito bem no ano passado, voltou já a jogar. Eu acho que ele tem uma característica. Não é que o André esteja jogando mal. A característica do Luciano não é só descorar para quem vem de trás. Ele gira e bate no gol, ele cabeceia bem, ele abre espaço. Ele é um jogador finalizador. O André sai muito para escorar para quem vem de trás e o time da Colômbia está fechando ali. Não está tendo espaço para isso. Eu apostaria num jogador que finaliza. Aí o Luca, já a opinião do Caio. O Wendel tentou partir, chegou rasgando. Ali por baixo o Gordillo. O lateral é do Corinthians. Todo mundo sempre muito marcado, olha só, não tem espaço. A marcação é dura, é em cima, estava em cima do Luca. Ele fica até reclamando que a bola foi jogada para ele, a marcação veio para cima dele, ele não teve domínio. O time do Santa Fé já fez uma alteração, colocou Soto na lateral direita no lugar de Otálvaro. Calvão, apesar que contra o São Bento, que ele estava perdendo, ele não tirou o André, não. Ele tirou o volante, né, o Williams, e colocou o Luciano. Ficou o Rodriguinho como volante. Ele fez um meio-campo totalmente ofensivo. Talvez fosse o caso, né, nesse momento, Caio, de tentar uma postura mais ofensiva, de arriscar um pouco mais. Acho difícil pela qualidade do adversário. Não acho que o Tite vá abrir mão do Bruno Henrique ali nessa função. Seria muito interessante, porque você teria mais qualidade vindo de trás, né? O Rodriguinho é um meio armador que também pode trabalhar na saída de bola. Concordo com o Casa. Acho que o Luciano pode dar uma opção diferente do meio para frente. Acho que ele vai esperar mais uns 10, 15 minutos para isso. Mas por enquanto não vejo nem ninguém do Corinthians no aquecimento. Tem? Ali? Não, tem três jogadores em pé só. Aquecendo, não. E aí o Corinthians vem no ataque lá pela direita. O cruzamento, a bola vem para a área. Subiu o grandalhão, Mina, 1,93m para fazer o corte de cabeça. Estourou para frente, de qualquer maneira, o Soto. E ficou caído o jogador da Colômbia. Vamos paralisar tá o jogo aí. Quem está muito aquecido é o técnico do Santa Fé. Impressionante como ele se movimenta. É. Agora acho que veio até beber uma água. Foi técnico 2 anos da seleção do Paraguai também. Tem bastante experiência. Esse é o lance aí, ó. Você vê que morrou, ó. E aí ele cai mal. Cai por cima do braço esquerdo. Na dividida ali com o Giovanni Augusto. Ele cai mal, cai em cima do braço esquerdo. E o juiz paralisou. E aí, bola ao chão, né, Anão? Lá no meio do campo. Tá providenciando isso. E aí cabe ao Corinthians a devolução da posse de bola para a equipe do Santa Fé. O time colombiano tinha posse de bola. Aí não tem pressa, outra vez o Zapata. Os colombianos empataram em casa, que não foi um bom resultado para eles. Empataram com o Cerro Porteño 0-0 na rodada de estreia. Então, vamos fazer tudo para não perder, em hipótese alguma. E aí o Corinthians sai tocando. Giovanni Augusto cai lá pela direita, vem começar a jogada, o corte é feito. O Cássio sai do gol ali, se esforça para evitar a saída de bola pela linha de fundo. Ele ia deixar ali mesmo com o Felipe não estava atento. Então vai começar outra vez o Corinthians, sempre o mesmo problema, como achar o espaço. Olha como o toque já foi mal feito. A bola ainda sobra lá pela direita. Sobra com o Fagner, botou na frente. A marcação chega junto, o cruzamento é feito. Olha o gol, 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 olha o gol. Gol! É do Corinthians! Guilherme é o nome dele. E deu para gritar antes da cabeçada. A posição dele era absurda.
absoluta na pequena área. Boa enfiada de bola do Fagner. O cruzamento e o Guilherme subiu de frente para o crime. Deu para gritar o gol antes que a bola chegasse no 10 do Corinthians. Bota o Corinthians na frente, explodiu a torcida. 1 para o Corinthians, 0 para o Santa Fé. Escute aí a festa do torcedor corintiano. Para o Corinthians, 0 para o Santa Fé. E a se destacar, além da primeira enfiada de bola do Fagner, o excelente cruzamento do Rodriguinho, que estava marcado, estava abafado na marcação. Exatamente, o Rodriguinho foi muito bem, ele deu um tapa para frente e cruzou logo em seguida, conseguiu pegar toda a defesa de surpresa, ninguém esperava. O André saiu da área, o zagueiro não percebeu, o Guilherme entrou e acabou finalizando. Bom cruzamento e belo posicionamento do Guilherme, é que veio de trás. Aparecendo bem por ali o Guilherme. Esse é aquele lance que dá para gritar o gol antes da bola chegar a casa. O Caio, perdão. Bem trabalhado, né? É, em projeção, esperando o momento certo. Olha lá. Opa! Tá impedido esse jogador do Santa Fé faz tempo, né? O Bandeira já tava com a bandeira erguida aqui. O Juan Belatti, mas é que tem essa história agora, precisa esperar a bola chegar, o jogador chegar na bola para marcar o impedimento, e às vezes provoca um choque desnecessário como esse, Arnaldo. Ainda mais porque foi uma jogada esquisita, né? Foi uma lambança da defesa ao sair jogando, e aí houve um toque do jogador da Colômbia pro ataque e tinha um centroavante dormindo lá, impedido. Você viu ali a imagem da torcida se manifestando agora feliz da vida. 39.249 torcedores, público total, ficou no previsto. Aí Mauro Naves confirmando, lá vem o Corinthians, novo Luca. Subiu a bandeira. Paralisando. Agora é o seguinte. Pergunto para os dois. Será que eles vêm? Será que o time do Santa Fé vem em busca do empate? Sai inteiro? Aí vai sobrar espaço para o Corinthians. Eu acho que vem, porque se já estavam se soltando na segunda etapa no 0-0, com 1-0 atrás do placar e tendo perdido o jogo de ida, ele tem que buscar a diferença. E o Corinthians tem que continuar fazendo o que fez no gol, atacar o espaço. Em vez de só receber no pé, receber da profundidade para tentar quebrar a forte marcação colombiana. Aí vem para cima o time do Santa Fé. Aí você tá vendo o Ibargen. O Grêmio vai ganhando em casa da LDU por 2-0. O Corinthians vai ganhando por 1-0. O Atlético Mineiro já ganhou os dois primeiros jogos. Tem 100% de aproveitamento. O Palmeiras joga amanhã. Empatou o primeiro jogo. O São Paulo perdeu no The Strongest. Tem que se recuperar de qualquer maneira. São os brasileiros na Libertadores. Cássio sai do gol, socou mal a bola. Explodiu pra frente ali o time do Corinthians. Olha, eu tô apostando no contra-ataque, viu? Se eles vêm, vão tomar mais. E aí vem o Corinthians de novo. Rodriguinho tentando enfiada de bola, ela foi muito forte. O goleiro Zapata saiu pra fazer a defesa. 1-0 Santa Fé. O gol marcado por Guilherme, escorando de cabeça. Tá mais tranquilo um pouquinho, né, Tite? Mais sossegado um pouquinho, né? Olha a casa, faça até a aposta, viu, casa? Se eles vierem com sede em busca do empate, é muito grande a possibilidade do Corinthians fazer mais de contra-ataque. Agora, teve um contra-ataque fortíssimo, 4-2, é que errou o passe. É isso daí, se o Santa Fé vier para cima e o Corinthians acertar o passe, tem os jogadores velozes e técnicos, olha aí. Tem que marcar e ali, né? Não pode dar bobeira, já tá mal posicionada a dupla de zaga. O Wendel fez a cobertura e conseguiu fazer o toque. Em recuo pro goleiro Cássio. Arnaldo César Coelho, juiz, como é que tá? Tranquilo, sem influenciar nada? Tá tranquilo, marcando bem e o clima do jogo tá bom também. É verdade. Os jogadores estão se respeitando, né? Ele se atrapalhou um pouquinho lá pela metade do primeiro tempo. Mas recuperou. Você falou que ele é milongueiro, diga que ele é cancheiro. Tem experiência, malandragem.
Hoje a escola argentina é uma das melhores da América do Sul. E por falar em árbitro argentino, Brasil e Uruguai. Néstor Pitanda, o melhor árbitro argentino, vai apitar em Recife dia 23. Aí não teria erro, né? Alô, Recife! Dá pra ser dia 25, Arnaldo? 25, perdão. Tá bom. É que 23 é uma data importante lá na família. Tá certo. Convocação amanhã cedo. Amanhã, portanto, a convocação. Mas vamos ver se os jogadores que foram pra China serão convocados. Eles não estão jogando ainda. Vamos ver. E aqui o Dunga vai trazer de convocação amanhã, dia 20, sexta-feira santa. A Arena de Pernambuco vai lotar. Olha o Corinthians chegando, a bola batida. Aliás, os ingressos já foram 39. A informação que eu tinha na segunda-feira é que 39 mil ingressos já tinham sido vendidos. 45 mil, tudo agora vendido, terminou. Normal. É, segunda-feira 39, hoje 45. Já lotação esgotada para Brasil e Uruguai. E Arnaldo, sempre que jogam Brasil e Uruguai, apita o argentino. Joga Uruguai e Argentina, apita o brasileiro. Joga Argentina e Brasil, apita o Uruguai. É sempre assim. É exatamente, é para não ter erro, né? Porque não adianta inventar. Mas tem árbitros bons, por exemplo, Paraguai e Brasil, apita o Roldan da Colômbia, que é um bom árbitro também. Paraguai e Brasil jogam na terça-feira seguinte. Na sexta-feira santa, portanto, dia 25. Brasil e Uruguai. E no dia 29, na terça-feira, Paraguai e Brasil. Dois jogos fundamentais. E lá vem o time colombiano. Deram espaço ali pro Ibargen. Esse rolou todo. Tocou para trás. Aí o apoio do Cejas. Tentou a jogada. Tira o cruzamento. Cássio põe nela. Primeira e segunda. E acabou tomando uma pancada ali, que a primeira bola ele não segurou. Olha a habilidade desse jogador. Ele saiu por cima ali do Wendel. Desequilibrou. Quer ver como ele sai? A bola está nas mãos dele, mas já estava escapulindo, ó. Já estava escapando. Aí ele caiu, ficou no modo desespero, porque não houve falta, não houve nada, né, Arnaldo? Jogada normal, mas a recuperação dele foi muito boa, né? Foi muito boa. Mas olha como ele chega, ó, se arrisca. E quem estava ali pelo lance era o Perlaça. Eu não vi tocar nele, não. Não sei se não foi no tombo. Mas... vamos ver o gol do Corinthians outra vez. Vamos ver. Vamos ver a enfiada de bola do Fagner. Agora, ó. Enfiou. Olha como o Rodriguinho estava marcado. Aí tirou, jogou na cabeça do Guilherme. Na cabeça do Guilherme, direto para a rede. Não tinha goleiro, já não tinha mais ninguém. Ele cumprimentou de cabeça ali, saiu para o abraço. E o goleiro. O goleiro está sempre isolado. Vibra sozinho ali atrás. O Cássio ficou vibrando sozinho. E o Guilherme foi lá dar um abração no Tite. Um para o Corinthians, para a felicidade da torcedora, para a explosão do torcedor corintiano aqui na Arena do Corinthians. Mudando o Santa Fé em campo, já o número 15, Otero. Saiu 11, Gomes. Saiu Gomes. Para entrar o Otero, número 15. Precisa ser bom, viu? Porque o Gomes era um dos melhores jogadores do time do Santa Fé. Aí o Cássio, faz isso não, Cássio. Ah, essa bola, de querer dar esse passe desse jeito assim. Precisa treinar muito para fazer isso. Deu de graça ali pro corte do colombiano. Aí você vê o Cejas. É aquele habilidoso, canhoto habilidoso. Caindo agora lá pela esquerda. O corte foi feito. A bola não chegou a sair. Tá todo no ataque, todo na frente. O time do Santa Fé, Cejas. Corinthians aperta, domina, o juiz paralisa e marca. Epa! Cartão amarelo para o Fagner. Ele se irritou com o jogador colombiano. Deu uma peitada no colombiano. Você vai rever o lance aí agora. Ó. O Cejas tentou, chegou por baixo. O Felipe para cortar. Entrou duro. O Perlaça em cima do Fagner. O jogo já estava paralisado, Arnaldo. Aí, nessa falta aí, ó, do Felipe. Tudo aquilo aconteceu depois e tomou o cartão amarelo o jogador do Corinthians. Bem aplicado o cartão, o Fagner perdeu a cabeça. Tem que ter tranquilidade. Tá ganhando o jogo. Aí vem bola na área do Corinthians. Agora, praticamente todo o time do Santa Fé vai ali para a área, ou para a entrada da área.
8 jogadores por ali. 6 dentro da área. Lá vem, cruzamento, olha o perigo! O zagueirão subiu sozinho. Ficou reclamando o Cássio, vamos rever o lance. Não tinha um monte de gente impedida ali, não é, não? Tinha, esse jogador que tocou de cabeça estava em posição de impedimento. Agora é um assunto para o Caio e para o Casagrande. A defesa tem que ficar lá fora. Foi isso que o goleiro estava pedindo. A defesa fica dentro da grande área, está chamando o ataque. Mas a defesa saiu bem. Na hora que apitou a falta, toda a defesa do Corinthians... Tinham 4 impedidos. Saíram e deixaram todos os atacantes, os defensores do time da Colômbia que estavam para cabecear, em impedimento. A defesa se posicionou e fez o trabalho correto. Eu vi ali 4 impedidos, inclusive o Mina, esse grandalhão que fez o toque de cabeça. A arbitragem bobeou. Mas deu sorte. Deu sorte. Essa é a definição, deu sorte. Então, deram sorte, né? O Corinthians, que a bola não entrou, e o árbitro, porque os dois falharam, o Bandeira e o árbitro. Daqui a pouco nós vamos mostrar ali a imagem, parando, mostrando, você vai ver que tem, na minha opinião, 4, não sei se, nem se não são mais. Acho que eram 4 jogadores impedidos. Aí o Serras. Por baixo chegou o Mina para fazer o corte. Rodriguinho toca de lado, recebe de novo. Aí o toque foi mal feito do Bruno Henrique. E Wagner. E a falta cometida em cima do Perlaça, o volante se manda para frente. Está saindo inteiro o time do Santa Fé. O Perlaça deixou de jogar ali, de ser o segundo volante, já virou atacante, o número 14. E o Bruno Henrique, na minha opinião, ele está errando muitos passes assim, em zonas perigosas do campo. No primeiro tempo, ele errou 2 passes, deu 2 contra-ataques e agora também. Não havia necessidade de fazer o passe curto no meio. O meio está congestionado, abre mais a jogada e deu uma bola para jogar na área. Isso complica, dá um bico nela, né? É Libertadores, está ganhando por 1-0. Ficou difícil, dá um bico na bola, joga para longe. Aí a cobrança vem, bola para a área, pressão do time do Santa Fé, apenas tiro de meta. Vamos ver então aqueles 4 impedidos, quer ver? Ó. Atenção, na hora que parou, olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, errei, eram 5. Eram 5. E justamente um deles cabeceou. O que eu quis dizer é que no momento da cobrança, a defesa do Corinthians estava dentro da grande área. Isso aí é que prejudica. Tava na linha, Arnaldo. Olha. Arnaldo, deu certo. Ah, então tá bom. Então tá bom. Deu certo porque o cara cabeceou pra fora. Mas é uma característica, desde que o Tite assumiu esse time, fazer uma marcação um pouco mais limpa a área, como a gente costuma dizer. Você corre esse risco que o Arnaldo falou. Você ficar na mão do Bandeira. Um erro pode custar um resultado. Mas se for coordenado, organizado da maneira que foi, a tendência é que eles sempre fiquem impedidos. É uma conversa em que ambos os lados têm razão. O que o Arnaldo quis dizer, eu entendi. Se a defesa está 2, 3 passos para frente, era tão escandaloso o impedimento. Ali subiu o Felipe de cabeça. O Corinthians precisa ter calma, precisa botar essa bola no chão. A tentar aproveitar o contra-ataque. Não pode ficar no sufoco. Tem muito jogo pela frente ainda. André deu de bico. O Bruno Henrique girou para o lado. O Rodriguinho tocou aqui no Luca. Aí vai passando o Wendel. Seguiu o Luca na jogada. Fez certo o Wendel. Prendeu o lance. Não tem com quem jogar. Começa lá atrás. Não pode é isso, ó. Errar como o Iago errou agora. Chegou lá pelo outro lado o Fagner para fazer o corte. Reclamou de falta o Guilherme. O juiz não deu. Aí o Perlaça. O volante virou, no mínimo, meio atacante. O que mostra a posição mais ofensiva do time do Santa Fé. Esse é o grandalhão Mina. Roubou bem a bola o Corinthians, agora o contra-ataque. São 4 contra 4. Se precipitou o Luca no passe. Contra-ataque. Não adianta querer correr mais que a bola. Perfeito. E tem que ter tranquilidade para levantar a cabeça e encontrar o momento do passe. O Mauro pode me confirmar, acho que ele está conversando com o Danilo ali. Aí exato. O lançamento para a área do Serras, a bola recuada, o Cássio foi névola, foi para fora. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, planos com a maior cobertura, pega giga bem.
Olha ali uma edição de gestos do Tite ali, agitado na lateral do campo. Diga, Caio. Não, é só para completar. Se for essa alteração, acho que ele tira o André. E aí o torcedor pode estar se perguntando, pô, a gente precisa do contra-ataque, ele vai colocar o Danilo? Repete a alteração, porque eu te atropelei, porque vinha pro ataque o Santa Fé. Acho que ele está conversando com o Danilo, que pode ser uma tendência. Vai entrar com a instrução de segura a bola lá na frente. Tem que segurar mais longe da área mesmo. André vai sair. E não é, além de segurar a bola e dar tempo da defesa sair de trás e o time respirar, o Danilo não tem a mesma característica. O André é um centroavante que joga entre os zagueiros. O Danilo inicialmente posiciona ali, mas ele vem para o meio de campo para buscar essa bola e nesse espaço que ele deixa, a infiltração dos meias. Então ele vai jogar um pouco mais fora da área, justamente para que o tanto Giovanni Augusto como o Luca, que são hoje os dois externos, ocupem essa diagonal e apareçam na cara do gol. É um falso centroavante, foi como ele começou o jogo na estreia do Corinthians na Libertadores lá no Chile, no jogo contra o Cobresal. Exatamente, e como o time colombiano está indo para cima, isso pode funcionar bem, mas vai ter que entrar em diagonal, não pode ficar olhando. A jogada vai ser naquele meio mesmo do Danilo, quando ele sair dali vai ficar um espaço, tem que entrar alguém de qualquer maneira. Daqui a pouco vem o Williams aí na marcação. É, o Williams já vi passando correndo aqui. Daqui a pouco vem o Williams. Me parece correto, o Tite reforça o meio com o Williams, mexe na frente com o Danilo. Não pode vir todo para trás. E corre um risco. O Williams às vezes é muito afoito. O time colombiano é muito forte no jogo aéreo. Não tem que evitar essas faltas perto da área, principalmente aqui na lateral. E lá vem o Cejas para cobrança, sempre ele. Três grandalhões lá na frente. O zagueiro Bino, o zagueiro Tecinho e o centroavante Ibargen. Três muito grandes. Olha o cruzamento. Lançamento, desvio. Cássio! O Bandeira estava apontando impedimento no segundo lance. Depois do primeiro toque, agora. Impedimento de quem, Arnaldo? Esse que tocou? Esse que tocou, no momento do passe, estava na frente. Então, repetiu-se a história do cruzamento anterior e dessa vez o Bandeira marcou. Guilherme vai sair para a entrada do Williams. É, torna o time bem mais defensivo o Tite, né? Então, Galvão, eu penso igual o Caio e eu não colocaria o Williams. Por esse motivo, por essa característica. Faz faltas, é um pouco estabalhado. Olha o cruzamento, Cássio. Faz ótima partida e olha como ele tá dura, cara. Olha aí, gente, vamos marcar. Não deixa os caras cruzarem na área. A convocação é amanhã, né, Galvão? Na última vez ele foi. Teoricamente é pra ir, né? E olha o Grêmio. Olha o Grêmio chegando a 3-0, fazendo lição de casa com sobras. É muito importante para elevar o moral, que perdeu no México o primeiro jogo. E o adversário não é qualquer um não, Caio. É LDU. É sempre dureza. Mas o Grêmio estava devendo uma grande atuação, né? Não tinha sido ainda o Grêmio do ano passado. Parece que agora entrou de vez na Libertadores. Aí a alteração, portanto, Mauro. Sim, saindo o Guilherme para a entrada do Williams, número 5. Mexendo também no Santa Fé. Entrada do Rivas, um atacante, com a camisa 29, no lugar do Roa, 17. Saiu o Roa para entrar o Rivas. É um Riva com essa. Esse é um Carlos Rivas. Rivas, 29. O Corinthians fica sem nenhum centroavante. Mas vai entrar o Luciano daqui a pouquinho. É, tem que entrar, né? Porque colocou um terceiro atacante a essa altura agora, o técnico uruguaio do Santa Fé. Tempo vai passando, 39. É a hora de fazer o segundo, gente. É a hora de fazer o segundo. Danilo sabe o que faz com a bola. Fez o toque. O Luca. Podia voltar no Danilo, mas abriu bem, pela direita. Vem chegando o time do Corinthians, repetindo a jogada de cruzamento, lá vem cruzamento, vem bola para a área, Danilo escorou de cabeça. E aí o Rivas, mas fez com mais tranquilidade esse contra-ataque. E olha, tem gol no jogo do Fluminense. Respira o time do Fluminense, o infindável Magno Alves, faz 2-1 para o Fluminense. E respira com essa vitória.
E o Corinthians tem que prender a bola no campo de ataque mesmo. 40 minutos, Armando. Quanto tempo será que ele vai dar? Uns 3, né? Mais ou menos 3. É, amigo, Libertadores não tem jogo fácil. Libertadores é sempre muita emoção. Aí, lateral. Pro time do Corinthians. Danilo. Domina. Bruno Henrique. Briga pela bola porque o passo foi mal feito. Rivas partiu, já botou velocidade. Enfiou na frente. Tentativa com o Otero. Chegou por baixo. Felipe, que a torcida gosta, para fazer o corte. E o corte agora é do Iago. Agora chutou para longe, tirou de cabeça. Tirou de carrinho, o torcedor vibra. É segurar, é ajudar o time a segurar esse 1-0 de todas as maneiras. Aí vem cruzamento. Subiu a bandeira. Olha, a bandeira está esperta. A bola sai, ele levanta a bandeira. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Presunto Perdigão. Fonte de proteína e força para a família. Galvão e aí o lançamento aí, Arnaldo. Agora está acontecendo aquilo que você falou, Arnaldo. Bandeira está... Tá marcando no grito, a torcida berra e levanta a bandeira. Pô, mas você viu ali atrás do bandeiro? O pessoal fala, o pessoal grita. Marcação em cima. Mas agora a Libertadores está só começando. Imagina só o que vem por aí. Só começando. O Atlético já venceu os seus dois primeiros jogos. O Corinthians vai vencendo o seu segundo, venceu o primeiro. O Grêmio, que perdeu o primeiro, ganhou. Está ganhando muito bem da LDU por 3-0. O Palmeiras empatou o primeiro, joga amanhã. O São Paulo perdeu o primeiro em casa, tem que ganhar fora. E como disse o Arnaldo, está só começando para 5 grandes clubes brasileiros. E todas as emoções você vai acompanhar na Globo, claro. E esse jogo fora que o São Paulo tem que ganhar é o River Plate semana que vem. Só, né? O atual campeão. E lá vem bola na área, lá vem cruzamento, olha o Corinthians chegando! Na rede, pelo lado de fora, Danilo de cabeça. E o Danilo O Danilo é desses jogadores que você depois tem que botar na história. Porque, conforme o número de jogos que ele fizer nessa Libertadores, ele vai passar o Rogério Ceni como jogador brasileiro com o maior número de jogos na Libertadores. Foi campeão da Libertadores com São Paulo, foi campeão da Libertadores com o Corinthians. Jogava de volante, foi pra frente, virou centroavante e agora, Casagrande, tá cabeceando pro gol. O Danilo é um fantástico jogador. Mudou. É um jogador que se posiciona bem, sabe ler o jogo em qualquer momento. É o braço direito do Tite nesse time. Ele pode jogar em qualquer lugar. Onde você precisar dele, ele vai cumprir bem o papel. E tem uma liderança dentro do grupo, não é uma liderança imposta, é uma liderança natural. Faz as coisas difíceis ficarem simples. Isso para a molecada é importante. E aí vem o time do Santa Fé acreditando, tentando o cruzamento. Iago chega por baixo, olha essa bola batida para trás, é perigosa. Sai inteira a defesa do Corinthians. Tomar essa bola é contra-ataque. O passe foi errado, errou o passe o Fagner. Ele mesmo se recupera, ele toca. Olha como se joga um jogador de Santa Fé, se jogou, passou o corpo, a mão ficou. Meteu a mão na bola. Mudou Galvão, o Corinthians. Diga lá. Iria entrar o Luciano no lugar do Luca, mas o Bruno Henrique pediu para sair, 25. Então entrou no lugar dele Edilson, número 2. Edilson. Número 2 no lugar do Bruno Henrique, agora fechou de vez. Fechou de vez o time do Corinthians. E o Grêmio resolveu detonar a LDU, faz 4-0. Grande vitória do Grêmio. Você vai ver no Jornal da Globo, destaque de todos esses jogos. O placar da rodada, olha só o Danilo jogando, trabalhando, para trás. Com o Luca, tocou de lado. O Willian vem cruzamento, a bola por baixo. O zagueiro Tecílio cortou. O Corinthians segura a bola no campo de ataque. Olha como o Danilo faz o toque. O Corinthians vem chegando, vem brigando pela bola. E ela acaba ficando com o Zapata. 45, vai subir a placa.
Vamos ficar no acréscimo. Sai que é sua, Cássio. Aí ele faz a defesa. Mas vamos ter o Big Brother. Dia de festa. Vamos ter Jornal da Globo. As notícias do Brasil, do mundo. Análises políticas, financeiras. Está caído com câimbras. O jogador da Colômbia está caído lá. O Balanta. Tipicamente com câimbras. O Tite aproveita para conversar. E essa é aquela que não tem erro, né, Ana? 3 minutos, aí o juiz não se complica. Ninguém diz que foi muito, ninguém diz que foi pouco. É malandro ele, Ana. Está de bom tamanho, mostrou muita experiência. É um jogo difícil. Um jogo brigado, um jogo disputado. Não teve pancadaria, não teve aquela catimba. Portanto, uma boa arbitragem num jogo muito legal. Terminou o jogo do Campeonato Carioca. Fluminense ganhou por 2-1. Precisava dessa vitória demais. Nós vamos ter toda a rodada no Jornal da Globo. O Grêmio, beleza, a vitória do Grêmio em 4-0 em cima da LDU. Em qualquer circunstância, é sempre um grande resultado para elevar o moral do time do Grêmio na Libertadores. Aí o Cássio valoriza, nós vamos ter jogo até 48. Não sei se ele não vai adiantar, esticar um pouquinho mais, Arnaldo, porque ficou caído ali mais de 1 minuto. O jogador pelo menos saiu errado, Cássio. Demorou para ir na bola o Wendel. Lá vem o Santa Fé, todo mundo rasga, a bola passou pelo Rivas. Aí o Williams. Saiu errado. Acabou dando sorte. Levou vantagem. Faz a proteção. E o juiz vai com a falta em cima dele. Veio lá de trás o Grandalhão Mina. 1,93m, filho de goleiro. Sobrinho de goleiro. E que joga de zagueiro. Termina o jogo do Grêmio. Grande vitória do Grêmio, 4-0. E aqui o Corinthians, num jogo muito difícil, como era de se esperar, vai ganhando por 1-0. O jogo vai chegando ao final. Balanta, girou para ninguém. Tempo vai passando. Ele prometeu jogo até os 48. Nós vamos nos aproximando dos 48. Time do Santa Fé acredita. Lançamento na frente. Chegou por baixo. Felipe para fazer o corte, meteu pela linha de lado. O juiz esperto. Fiquei com a sensação de que ele ia apontar o centro. Ele estava autorizando a entrada do jogador. Estava ali fora. Quer dizer que a malandragem dele já ia parar o jogo do lateral. E bola na área. Corte feito de cabeça. Outra vez pela linha de lado. Estamos por conta do senhor Mauro Vilhano. O torcedor quer o fim do jogo. Por enquanto, 2 vitórias brasileiras. Hoje explodiu a bola para frente. Passamos de 48. Aponta o centro do campo. Mauro Vilhano. Olha a torcida do Corinthians na arena do Corinthians. 1 para o Corinthians, 0 para o Santa Fé. O gol marcado pelo Guilherme. Portanto, 2 times brasileiros jogando hoje, 2 vitórias importantes. 1-0 Corinthians em cima do Santa Fé. Galvão, vamos lá, Mauro. Vou analisar aqui com o Lucas esse 1-0 sofrido. Não, importante, resultado importante. Vou dizer a mesma coisa, a equipe manteve bem organizada todo momento do jogo. Está de parabéns pelo resultado, jogo muito difícil. Galvão, Corinthians agora pela Libertadores, joga 2 vezes seguidas com o Cerro. Quarta-feira lá em Assunção, na outra aqui.